Estamos aqui com mais um vídeo que eu não comprei no Nintendo porque mudou o nome. Já vai se inscrevendo, dando like, compartilhando. E hoje, galera, eu vou ensinar como fazer uma fogueira sem mod nenhum. Tá, vamos embora pro vídeo. Tá bem, vamos lá. Primeiro a gente precisa aqui pegar 1, 2, 3 de distância aqui. Quebra um aqui, ok? A gente pega aqui, esqueci a cama. Coloca a cama aqui. A gente pega a água e coloca nesse buraquinho aqui. Acho que já dá pra entender um pouco, né? Vamos lá. Então. Ai, que bicho burro. Aqui. Aqui, coloca tampa aqui, ó. A cabeça da cama. Água também, mas não é pra acabar com a água, não. Coloca esse cercadinho. E... outra vez. Lembrei. Coloca aqui 2. Coloca água escorrendo pro lado. Coloca aqui 1, 2, pá. Faltou um? Ok, isso é novo, tá. Tampa esse buraco. Vai ficar assim, ele vai ficar pulando. Aí a gente vem aqui, ó, e tira a corrente da água, ele vai ficar paradão. Aí a gente vem... quero isso aqui primeiro. Aí a gente vem aqui e coloca lava. Ui, meu Deus! Tá pegando fogo, bicho. E só falta tampar. A gente quebra esses 2 blocos. A gente não pode tampar, tipo, colocando os blocos, senão não vai dar certo. Vai quebrar os negócios ali. Vai pegar tudo fogo. Aí a gente coloca aqui 1, 2, 1, 2. Faço tipo uma base assim pra não chover em cima. Relaxa que não pode com chuva. Então a gente coloca aqui slime pra ser mais fácil. Coloca 1, 2, 3. O negócio saiu errado e yes. Tá, assim, 2 pra baixo, só fiz isso pra arrumar aqui. Daí a gente coloca aqui 1, 2. Quebra os slime, os pistão e tcharam, temos uma fogueira. Pronto. É assim como faz uma fogueira no Minecraft, sem mod, sem nada. Então se você gostou, se inscreve no canal, dá o like. O vídeo foi curto porque era só pra mostrar a fogueirinha. E falou, até o próximo vídeo. Tá, tchau. Tchau.